Municípios, então, no Rio Grande do Sul já estão fazendo o licenciamento ambiental. E é por isso que eu estou com muito, muita satisfação de dar boas-vindas e apresentar o nosso próximo palestrante, Rafael Volkin. Mas é, eu tenho chamado de Volkind, dada a minha falta de cultura em língua alemã. Mas a Rafael, ele está é, há mais de 12 anos, 12 anos. na FEPAN, a FEPAN é a Semad, do Rio Grande do Sul. Ele foi diretor técnico, é, tem conhecimento técnico, acadêmico na área ambiental, e então tem certeza que vai ser muito rico para todos nós essa palestra. Fica muito à vontade, tá? Tá bom, obrigado. A gente tem também no Estado do Rio Grande do Sul o sistema estadual de proteção ambiental, um pouco semelhante com o Sisnama, onde ele coloca praticamente a mesma coisa: um órgão superior, um órgão central, quem é o deliberativo, coloca os órgãos de apoio e traz como órgãos executores, sem fazer distinção entre Estado e municípios. Todos já são órgãos executores, independente da sua esfera de poder também. O que, que é a competência para o licenciamento? Vamos voltar um pouquinho então definir o que, que é isso aqui. Como é que foi essa história? Tiago colocou, falou um pouquinho da Constituição de 1988, que ela trouxe no artigo 23 a competência comum da União dos Estados e dos Municípios para proteger o meio ambiente. Só que ela não disse o que, que cada um deveria fazer. Então desde 88 a gente fica nessa, ficou nessa dúvida. Quem faz o quê? Quem é que pode licenciar? Quem é que pode fiscalizar? Quem é que vai planejar? Quem vai monitorar, quem vai fazer o que dentro do seu território, fora do seu território, como é que funciona isso? Não tinha definição nenhuma. O Estado do Rio Grande do Sul tem uma, uma lei estadual que institui o Código Estadual do Meio Ambiente. Nesse código, traz no artigo 69, esse texto, que ele é muito semelhante ao artigo 6 da CONAMA 237, que diz que cabe aos municípios o licenciamento dos empreendimentos de, considerados de impacto local. Não definiu de novo o que era o impacto local, não tinha nada disso, só dizia que se fosse do impacto local, os municípios deveriam fazer o licenciamento ou ainda aquilo que fosse delegado pelo Estado por instrumento de delegação apropriado. A Lei Complementar 140 finalmente chegou em 2011, deixando muito claro o que é a competência de cada um para fazer o licenciamento. Aqui a gente parou de ter dúvida, trouxe o artigo 7, 8, 9 e o décimo é né, o Distrito Federal com uma característica à parte, mas trouxe nesses quatro artigos o que, que é a competência de cada um, quem deveria fazer o licenciamento ambiental e a distribuição é mais ou menos essa aqui. É de competência da União tudo que tiver localizado em dois e mais estados ou dois ou mais e dois ou mais países, tudo que o impacto ultrapassar as fronteiras nacionais ou as divisas estaduais. Tudo que estiver localizado no mar territorial, na plataforma continental, na zona econômica exclusiva de navegação, tudo que for executado total ou parcialmente sobre unidades de conservação instituídas pela União, exceto as APAs. Quando é APA, a gente não segue esse regramento, a gente esquece que ela é uma unidade de conservação para fins de competência. Tudo que tiver em terras indígenas, tudo que for de caráter militar, tudo que envolver energia nuclear, e em 2015, uma regulamentação da Lei 140 trouxe esse decreto 8437, onde as grandes obras de infraestrutura nacionais deveriam ser todas licenciadas pelo IBAMA, por um interesse direto político de manter tudo em Brasília para ter um licenciamento talvez mais ágil, talvez mais sujeito à influência política. Tudo que a União faz, o Estado não pode fazer, o município também não pode fazer. Isso aqui começa a ser excludente agora. É competência exclusiva da União. Tem uma coisa que entra como competência exclusiva do Estado. O que o Estado tem que fazer? Aquilo que ultrapassar os limites de um município, o empreendimento ou o impacto, e tudo que estiver dentro, total ou parcialmente, de unidades de conservação instituídas pelo poder público estadual. O município não pode agir nestes casos aqui. O que sobra para o município? Aquilo que é considerado de impacto local. Aquilo que o Conselho Estadual do Meio Ambiente, cada Estado tem que se reunir. Tem que fazer a sua legislação, 25 já fizeram, uhum. yeah. definiram quais são as atividades para que os municípios possam licenciar. Ele trouxe ainda o texto das unidades de conservação municipais uh, das unidades de conservação instituídas pelo município. Mas com essas exclusões que a gente já tem aqui, isso aqui já não, já não interessa mais. Ele já seria de impacto local de qualquer forma, já seria de competência municipal. O que sobrou disso aqui tudo, ainda tem muita coisa que sobra. Aí ah, cai para os estados, tá? que a gente chama de competência residual. Realmente, o resíduo disso aqui tudo, o estado é obrigado daí a fazer o licenciamento. Qualquer situação de cima para baixo pode ser feita por delegação de competência também. Então, a União pode delegar todas essas atividades para um estado né, por meio de um convênio, de um termo de delegação. O estado pode passar para os municípios também. Sempre pode acontecer isso. E tem a questão da competência supletiva. Onde se o município não fizer alguma coisa, o Estado tem que agir supletivamente. Ele age na ausência do município, na omissão do município, e o mesmo deveria valer com o IBAMA em relação aos estados. A gente tem este crescente das esferas para não deixar o empreendedor, o cidadão, sem a assistência que ele precisa ter. Como é que foi a definição das atividades de impacto local? Agora vocês olhem as datas. Né? A primeira resolução que nós tivemos no Estado ela foi de 1998, logo depois da Conama 237, um pouquinho antes do Código Estadual de Meio Ambiente. Foi a Consema 5 de 1998, onde ela teve a primeira definição de quais eram as atividades de impacto local. Essas atividades foram listadas, foram definidas com base nos potenciais poluidores e nos portes de cada atividade e repassado, repassando isso para os municípios. Não estou falando em nada aqui, até agora, de quem que é competente, como é que seriam os processos de capacitação, de qualificação. Em 2005, essa resolução foi, surgiu uma nova, uma nova resolução, revogando aquela anterior, só com uma revisão de quais eram as atividades, algumas mudanças pequenas. Ela sofreu algumas alterações ao longo do tempo, até aqui 2010, onde algumas atividades foram sendo acrescentadas, alguns portos foram sendo acrescentados, passados para o município, e aqui em 2012, foi feita uma revalidação dela por conta da Lei Complementar 140, para não deixar dúvidas de que esta resolução é, a, a que, é aquela cuja Lei cento, Complementar 140 determinava quais são as atividades de impacto local, da competência municipal, para que os municípios possam fazer. Em 2014, nós fizemos mais uma revisão geral dela, de novo, uma revisão sobre as atividades entrou alguma coisinha aqui da competência, de qual era o município, o que o município precisava ter para ser apto, eu vou fazer, falar isso na sequência, mas teve uma revisão das atividades, já teve algumas alterações também. Então a gente vê que isso aqui é uma situação muito dinâmica, onde algumas atividades vão sendo revisadas e vão sendo levadas ao conselho para que se passe alguma coisa para os municípios fazerem também. Às vezes são revisões de procedimentos. Como é que isso aqui funcionou até agora? A Fepan numa situação matriarcal, sempre foi quem determinou no Estado as atividades. No começo era só ela que fazia, era natural que ela mesma definisse quais eram as atividades, como é que se fazia isso, e ela escolhia o que deveria ser passado para os municípios. E muito pensando naquilo que a gente conversou ontem também. Uh, será que o município tem condição de fazer? Será que vai fazer direito? Será que vai fazer bem? Será que vai fazer mal? Então tinha muito esse sentimento, uma questão muito subjetiva. Para que fossem passadas as atividades para os municípios. Hoje nós estamos uma revisão, a gente está preparando a nova 288, ela não tem numeração ainda, mas ela está sendo discutida nas câmaras técnicas do Conselho Estadual, onde vão ter algumas mudanças significativas. Além da revisão dos portos, que a gente tem feito isso ao longo do tempo, a gente está trazendo isso aqui agora como novidade. Não é mais a Fundação Estadual de Proteção Ambiental quem vai determinar as atividades. Todas as atividades vão ser feitas determinadas e estabelecidas pelo Conselho Estadual de Meio Ambiente, para que todos os órgãos de meio ambiente possam utilizar a mesma base de informação, os mesmos critérios. Então, se um município quiser fazer, acha que tem que fazer uma criar um ramo novo de atividade, ele vai ter que submeter isto ao conselho, antes ele não tinha quem recorrer. Agora ele vai submeter isso ao Conselho o Conselho vai decidir se isso vai acontecer ou não, se vai ser estabelecido e qual porte que vai ser de competência municipal e qual porte que vai ser de competência estadual. Uh, ainda hoje, enquanto essa resolução não está saindo, a FEPA continua fazendo revisões que acabam gerando também essas alterações aqui com alguma frequência. Então a gente está querendo acabar com isso. Uh, estando tudo numa resolução só, a gente tem a possibilidade também mais fácil de fazer as migrações de porte. Está uh, se entendendo que o município deve licenciar um porte maior ou um porte menor? É mais fácil, inclusive, por incrível que pareça, a gente fazer essas discussões dentro do Conselho Estadual de Meio Ambiente do que ser uma coisa muito unilateral do órgão ambiental estadual querendo mandar nos outros. Acho que um pouquinho do que o Tchau colocou no final, na terceira parte da apresentação dele. Por que, que o município tem que se sujeitar às definições do estado ou mais ainda que estava acontecendo conosco, se sujeitar às definições, às regras do órgão estadual de meio ambiente, não do estado em si, mas de uma de uma instituição do estado. A habilitação dos municípios. Como é que isso funcionou? Como é que a gente conseguiu chegar aos mais de 300 municípios antes da lei 140? Em 2000, o Conselho Estadual fez também, então, separado do que eram as atividades de impacto local, ele estabeleceu critérios para habilitação municipal. Isso aqui não teve muito andamento. Isso aqui começou a aparecer mais as primeiras resoluções que eu consegui encontrar foram de 2002. Em 2003 foi criado o programa SIGA, Sistema Integrado de Gestão Ambiental, que era quem fazia a avaliação dos municípios e o acompanhamento de como é que estava acontecendo o licenciamento dentro dos municípios. Em 2007, teve uma atualização desses critérios por uma nova resolução do Conselho e por conta dela a gente chegou em mais de 300 municípios habilitados. Isso que eu estou falando, eu tenho certeza de que eu vi esse número já, que foram mais de 300 municípios habilitados, mas eu não consegui chegar neles, não consegui contar efetivamente, eu não, eu não consegui chegar de volta nesses dados para avaliar. E uma coisa que eu acho que foi bem diferente, talvez um pouco na linha do que o Thiago tem colocado antes, Agora, em 2017, houve a revogação dessa resolução anterior, da 167. Ela foi revogada e, principalmente, tudo que teve de habilitação foi desconhecido, né? perdeu a eficácia. Por quê? Porque o Estado está assumindo que a Lei Complementar 140 dá a atribuição para o município. Não precisa o Estado ficar fazendo habilitação, procedimentos de habilitação, procedimentos de qualificação para os municípios o município tem a sua competência ele tem que fazer o uso ele tem que executar aquelas atividades ah, então isso aqui ficou muito claro agora com essa questão da perda de eficácia das habilitações anteriores o município desde 2011 é o responsável pelo licenciamento é a obrigação dele de fazer um pouquinho na contramão do que o Thiago colocou de alguns municípios a gente tem exigido que o município nos comunique quando ele não vai fazer o licenciamento a menos que até que ele nos faça essa comunicação o licenciamento tem que ser feito com eles, o nosso protocolo fica fechado. A gente não há protocolo para esses municípios. Quais são os critérios que foram estabelecidos lá em 2007 para ter uma noção do que, o que, o que os municípios deveriam ter, o que eles deveriam possuir para poder fazer o licenciamento? Eles deveriam ter um fundo municipal de meio ambiente, um conselho municipal. Uh, um órgão municipal de meio ambiente, uma secretaria, um departamento de uma secretaria, com um quadro de profissionais legalmente habilitados, profissionais de nível técnico, profissionais de nível superior, servidores municipais para fazer o exercício da fiscalização, uh, ter legislação própria disciplinando o licenciamento ambiental, ele faria o licenciamento, ele teria que ter leis para determinar isso, como é que seria, quais seriam as punições, um plano de diretor de desenvolvimento por causa dos municípios com mais de 20 mil habitantes e um plano ambiental aprovado por aquele conselho municipal de meio ambiente então a gente tinha critérios bem mais severos do que a lei complementar 140 nos trouxe havia essa exigência essas condições todas eram submetidas ao conselho estadual de meio ambiente que emitia uma resolução Habilitando aquele município a fazer o licenciamento das atividades de impacto local. Aqui uma evolução em cima das. Eu peguei uh, todas as, as resoluções que eu encontrei, né, para verificar o que, ao longo dos anos o que, que tinha sido de evolução de municípios. Todas as que foram revogadas, eu fui ver qual era a quantidade de municípios que tinha. Então a gente começou em 2002, quando surgiram as primeiras, com 47 municípios. Já tinha município fazendo licenciamento antes disso, mas 47 foram dados no primeiro ano, em 2002. Isso foi evoluindo. Em 2005, nós ultrapassamos 100 municípios. E em 2009, ultrapassamos os 200 municípios. Quando houve a lei complementar 140, pelas resoluções, a gente tinha 274 municípios, mas eram mais de 300. Então, eu não consegui realmente encontrar as habilitações desses anteriores aí. O que a gente tinha então? Pegar por esse dado de 274, a gente tinha no momento que entrou em vigor a Lei Complementar 140, a gente tinha 55% dos municípios do estado fazendo licenciamento ambiental. Buscando outras fontes, peguei um autor aqui que fez uma dissertação de mestrado em cima de licenciamento municipal também. Ele tinha chegado em 294 municípios. Então eu já estava falando naquele momento de 59% e o dado que eu me lembro a gente já tinha um pouco mais de 300 a gente já tinha então praticamente 60% dos municípios do estado fazendo licenciamento ambiental em 2011 isso com a lei complementar 140 com a mudança de procedimentos e de regras isso aumentou aumentou bastante uh, pela questão do Burman também de, dos 294 municípios a gente tem uma ideia de quem é que fazia o licenciamento na cor azul e quem é que não fazia em rosa ah, já tem uma noção do tamanho do estado da, de quais municípios que faziam, quais que não faziam. Uh, com a Lei Complementar 140, ela diminuiu muito o grau de exigência para que o município pudesse estar habilitado. Ela limitou em ter um conselho e um órgão ambiental capacitado. O que, que é o órgão ambiental capacitado? Até hoje ela não definiu, não discutiu isso. Então, na própria Resolução 288, quando foi feita a última revisão das atividades, o Estado trouxe uma definição de que é considerado um órgão ambiental capacitado, aquele que possui técnicos próprios ou em consórcio, né, consórcio com outros municípios, e que tem que ter no mínimo um licenciador habilitado de nível superior e um fiscal. Né, um fiscal que tem que ser concursado. Tem que ter no mínimo isso aqui para poder trabalhar. Isso a gente está falando de municípios de 2 mil habitantes, gente, que fazem licenciamento. Tá, então, para um município montar uma equipe é uma coisa muito cara, muito dispendiosa. E aqui foi definido, então, realmente o mínimo dos mínimos que seria aceitável para que o município pudesse ser considerado habilitado, né, para que ele tivesse um órgão capacitado para fazer o licenciamento. Fora isso, nós temos as questões dos convênios de delegação de competência de delegação de competência, aquilo que eu falei, aquelas atividades que são do Estado, mas que são repassadas ao município numa corresponsabilidade. O Estado não deixa de ser responsável por cada uma daquelas licenças que o município emite, mas que passa para o município fazer essas essas atividades. Isso aí tem base legal na Lei Complementar 140. A gente já tinha também uh, municípios licenciando por delegação desde, não quero errar isso, mas eu acho que desde 1989 já tinha município fazendo isso, uh, os acordos, os convênios, os acordos de cooperação técnica estão previstos na Lei Complementar 140. Então a gente pode fazer isso, por, tanto pela localização do empreendimento, pode ser repassado isso aos municípios, quanto por porte. A opção do Rio Grande do Sul foi em ampliar a listagem dos empreendimentos de, de impacto local. Uh, no início tinha uma regra, eram três modalidades mais ou menos, né, três grupos de atividades, foi feito um especial para Porto Alegre, que era a maior cidade, que tinha a maior capacidade, que atendia praticamente tudo. Raras, raras atividades não são licenciadas pelo município. Tinha um outro que era um padrão e teve um município que pediu um convênio um pouco inferior. Então, tinha essas três, essas três variações. Hoje já se está trabalhando na ideia do que tem mais vocação econômica do município, o que ele tem de atividades para poder fazer o licenciamento ou não. Não tem cabimento o município ter, por exemplo. Questão de suinocultura, que nós temos muito forte no norte do estado, o município da região sul não precisa ter técnicos especializados em suinocultura para fazer licenciamento ambiental, porque é uma atividade que não tem no seu território. Uh, para fazer os convênios de delegação, com base ainda nas resoluções do, do CONSEMA, uh, o município também tinha alguns critérios para poder subir de nível, para poder sair daquela esfera do impacto local, das atividades da competência municipal e avançar um pouco mais. Então, isso foi estabelecido por uma resolução do Conselho de Administração da FEPAM, que aí é uma, uma regra direta da FEPAM como instituição com o município. Ele tinha que estar habilitado há pelo menos cinco anos, ele já tinha que ter experiência de licenciamento, ele tinha que ter mais de 50 mil habitantes, então municípios menores não recebiam essa delegação, uma equipe técnica de profissionais habilitados, né, sem também dimensionar quem eram, quantos deveriam ser, e estar em dia com no mínimo 50% do seu licenciamento. Não poderia ter um passivo muito grande dos pedidos de licenciamento sem solução. Com base nisso, se chegou a 16 municípios, então, que nós temos até hoje, entre eles a capital Porto Alegre. Esses 16 municípios são praticamente todos os maiores do Estado, algumas exceções ainda não, não receberam, e hoje em dia a gente já está numa linha de reduzir essa delegação de competência, porque a gente está trabalhando com uma forma um pouquinho diferente. Por que, que tinha tanta briga para o município ter uh, o licenciamento e alguns pedindo uma competência maior ainda? Muito era por conta dos atrasos que aconteciam dentro do órgão estadual. A nossa demanda, nosso passivo era grande demais e as filas eram muito grandes, levava muito tempo para sair uma licença. Hoje em dia, com a instituição de, principalmente de licenciamento digital, e, muitas outras, e algumas outras ferramentas de gestão, principalmente uh, noção de do que está acontecendo, com o uso de indicadores bastante forte, com planejamento, a gente conseguiu reduzir bastante esse fluxo. Estamos trabalhando num ritmo muito bom que os empreendedores estão pedindo para voltar. Eles querem que o licenciamento seja feito pelo Estado e não mais pelo município. Mas, igual, como eu coloquei ontem, a gente tem que manter uma diferenciação do que, que é bom para cada um fazer. Não vale a pena o Estado fazer licenciamento de todo, de todo tipo de atividade. No início do mês eu tive na Cetesb, conversando com um pesquisador de lá, e no meio da conversa ele me falou: gente, São Paulo, uh, ele me falou de uma situação de licenciamento feito pela Cetesb, eu acho que para padaria, para algum empreendimento desse tipo. Eu disse: nós já não fazemos isso no Estado há muito tempo, ou o município faz ou ninguém faz, ou ele é classificado como isento de licenciamento. Mas o Estado se deslocar, às vezes 200, 300, 500 quilômetros, para procurar um empreendimento desse tamanho não tem cabimento. E o município ele tem competência, ele tem capacidade de atender isso se deslocando alguns metros, muitas vezes. Deslocando menos gente com rendimento muito maior. Nosso tempo de deslocamento impede de fazer esse tipo de coisa. Então é importante que a gente tenha essa divisão. E o que eu estava falando agora no intervalo também é que com este sistema que a gente está colocando de licenciamento digital, a gente vai querer que estes 16 municípios façam adesão ao uso do sistema, isso vai estar nos termos de delegação. Eles vão ter que usar o nosso sistema, usar os nossos critérios e manter tudo numa base de dados só, todas as informações. E se for possível, nós vamos avançar para os outros municípios também, os que não têm convênio de delegação. Para que a gente possa fazer aquele sistema estadual de proteção ambiental, ele ter todas as informações numa base só. Para que a gente consiga fazer o licenciamento sabendo todo o inventário de emissões que tem, por exemplo, numa determinada região. Que hoje essas informações estão difusas dentro do Estado e em cada um dos 497 municípios. A gente não consegue juntar todas essas informações. Então a gente quer fazer uso do sistema para isso também. Uh, para fechar, ontem eu, tava, eu fiquei devendo o número: o número de municípios que licenciam no Estado do Rio Grande do Sul são 487. Né? Quando eu falei para o Alberto ontem isso, ele me perguntou assim, sério? Foi a reação dele, sério? Eu disse, ó, oh, o número é sério. Se o licenciamento está sendo feito com seriedade, eu já não sei. Tá? Mas realmente, aí é, que, aí é que entra agora a função, não mais de FEPAM, mas a Secretaria Estadual do Meio Ambiente, de fazer a capacitação dos municípios, de garantir que eles façam um licenciamento sério, coerente correto, tão rápido quanto é a necessidade da sociedade, e tão rigoroso quanto é a necessidade também da, da mesma sociedade. Rápido, como o empreendedor quer, rigoroso, como a sociedade exige, para que a gente tenha a melhor gestão ambiental possível no ponto de vista do licenciamento. Os contatos ficam à disposição, qualquer momento e-mail, telefone. Quem quiser fazer visita em Porto Alegre será bem-vindo também, por favor. E me coloco agora para as perguntas também. Obrigado.